Oi, eu sou a Aline Sena e eu falo sobre vida nômade. Hoje eu estou aqui com uma família que eu conheci no YouTube, depois tive a oportunidade de falar com eles em Ilhabela. O Adriano até fez um episódio do hashtag Sal com eles. Só que eles saíram de Ilhabela. Agora a família Guina é nômade no mar. Não é isso, pessoal? Tudo bom? Oi, Aline! Bem-vindos a bordo! Bem-vindos a bordo! Cuidado, cuidado, não vai cair. Na rede, dentro da rede, deixa. Olha lá eles, nossa, tem encostaram na proa. Como saber se a escolha de uma vida nômade pode ser uma boa ideia para sua família? Eu conversei por muitos dias com o Fernando e a Jamile sobre isso, sobre trabalho a bordo e outras coisas. Eu já tive contato com pessoas que assistiram vídeos no YouTube e compraram barco sem testar antes. Será que ainda existe isso? Existe, gente. Parece um absurdo, mas existe. É, o nosso amigo, ele é sozinho, comprou um Benetton de 40 pés. E ele se viu... Baita barco! Ele se viu em função do barco, né, o tempo inteiro. Aí chegou um momento que ele falou assim pra gente, não dá, vendeu e comprou um 29, 30. Assim. E ele tá feliz da vida com esse barco. Ele viu que ele virou escravo do barco. Exatamente. Né? E tem o contrário também. A gente tá cansado de ver amigos assim que compram um barco de regata, um barco de um tamanho. Quando a família vai a bordo e diz, não, isso não serve pra mim. Cara, fica aí você... desconfortável. Um barco muito pequeno. Aí você tem que vender o barco. É um maior transtorno. Você perde dinheiro. Comprar um outro barco é terrível. Diz que a melhor coisa é... É ter experiência antes, ter experiência. Ou você tem muitos amigos com barco e consegue sair com esses amigos, ou você faz charter. Vai sair muito mais barato do que você comprar o barco errado, né? É, no nosso caso, por exemplo, em 2006, a gente começou a sonhar com barco. A gente andou várias vezes com barquinhos menores, andou com lanchas menores, a gente foi testando. Aí depois de 2 anos, o que eu mais ouvia, o que era, Jamile? Barco são duas alegrias, uma quando compra, uma quando vende. Todo mundo falava isso. No nosso caso não foi assim. É, mas foram 2 anos direto estudando. Aí compramos o primeiro barco, foi sucesso total, depois de muito estudar e muito experimentar. Aí falamos, não, vamos para um barco maior, até que a gente jogou tudo para cima e veio parar aqui no Guina. Eles moram há mais de 3 anos em um catamarã com os filhos André e Laura. E trabalham com charter, que é o nome conhecido para aluguel de veículos, principalmente aviões e barcos. Como é comum eles serem procurados por muita gente para saber mais sobre esse tipo de vida nômade, eu também pedi para que eles falassem um pouco das perguntas que eles mais respondem. Além de perguntar sobre charter, né, o que é comum, pergunta mil coisas possíveis. Pergunta como funciona, como se dá manutenção do motor... Como são as aulas das crianças? O pessoal começa a pedir ajuda também. Ah, eu quero comprar um barco. Quero morar a bordo, né? Qual é o que eu faço? Qual é a dica? Qual é o barco certo? Então, é algo que a gente sempre fez, né? As pessoas ligam, perguntam. Às vezes a gente passa 2, 3 horas conversando. E aí, isso é que começou a acender a gente que tinha uma necessidade, né? A ser atendida no mercado. E aí veio a ideia da gente montar o Guina Club. O Guina Club. Então, assim, essa questão de como é o relacionamento com os associados do Guina Club, a gente está aqui nesse momento dentro do barco de um associado. Amigo. Né? Amigo. Que já fez charter há muitos anos com a gente. Então, vamos explicar melhor, assim, ó. Esse barco que a gente está não é o Guina, tá? Esse é um BV43 que esse nosso associado acabou de comprar. E a gente ajudou em todo esse processo. A gente veio ver o barco para ele. Fez uma análise e... Ele não tinha como vir, né? Mora muito longe. Então a gente veio, fez todo... E nesse fim de semana a gente fez uma saída com ele. Fez vários testes no barco. Então assim, ó. Felipe, vou falar ali. O Felipe e a Débora. Felipe ajudou a gente a trazer o Guina. Fez um dos trechos ali de Salvador... Recife até Salvador. Quando a gente desceu 2014. Quando a gente desceu o Guina no Maranhão. Aí o Felipe e a Débora, com um amigo, um grupo de amigos de Brasília, foram os nossos primeiro grupo de charter oficial do Guina, né? Exato.
E nossa, a partir dali não tem como. Ele virou, além de amigo, ele virou o nosso primeiro associado, vamos dizer assim. Então até hoje a gente mantém esse relacionamento muito forte com o Felipe. E aqui é o resultado, um dos resultados do Guina Club. Olha o novo, que espetáculo, gente. O novo barco dele aqui, ó. E eles estão muito felizes com o barco novo. É, claro, não é só ajuda na hora de comprar um barco novo. Tem gente que fala, Fernando, será que eu devo comprar um barco? Será que eu não devo? Então a gente vai dando as instruções, dando o caminho das pedras, que é mais ou menos o que a gente fez, né? Então, que tipo de barco você vai escolher? Será que você precisa mesmo do catamarã? Ou será que é melhor o monocasco para você, para sua família? A gente vai ajudando em todo esse caminho, né? E às vezes a pessoa fica na dúvida, fala, não, então, ó, eu tenho... Você fez o charter com Guina, então, pô, ó, faz um charter agora no mono de 40 pés, no mono de 30 pés, para conhecer os barcos antes de tomar a decisão. Então, o propósito é importante, e fazer essa análise não é uma coisa que todo mundo faz tranquilamente. Então, a gente ajuda nisso, né, Miriam? Exatamente. Ah, esse é um barco grande. Esse aqui é um barco para quem quer... ou morar muito bem, ou para fazer charter, fazer, né? Fazer alguns anos sabáticos. Máximo da orça, né? Estamos orçando tudo que dá. O barco andando a 5,50. 5,30, 5,40, 5,50. Cada escolha gera compromissos que a gente nem imagina. No caso da escolha de morar a bordo com uma família, quais são os maiores desafios? Manutenção é o maior desafio de quem mora a bordo, principalmente para barcos grandes, que é o caso do Guina. Então assim, deixar os motores funcionando, todo o sistema hidráulico, todo o sistema elétrico, né? E a Jamile tá para dizer aí que a Jamile fica um pouquinho mais em cima da limpeza, né, Jamile? Dá um trabalhão. Eu limpar o fundo do Guina, do barco que não é o Guina, é alucinante de difícil. Se você não tiver marinheiro, que é o nosso caso... É só nós dois? É muito difícil. E não, assim, não tem o que dizer. Barco grande é sinônimo de conforto. Então, se você quiser ter conforto com a sua família, com suas visitas e tal, o barco não pode ser um 25 pés. Dá pra morar no 25? Claro que dá pra morar no 25. Mas é frontalmente oposto ao conforto para uma família de 4, 5, 6 pessoas a bordo. Né? Mas também barco grande é sinônimo de trabalho. Nós optamos hoje por subir a vela com o barco parado, né? Quando tem pouco vento, quando está tranquilo, é uma operação bem interessante, facilita muito a operação. Porque quando você sobe com o barco navegando, você tem que ficar aproando o barco para o vento. Tem mil formas de morar, né? Se morar a bordo. É, você mora numa marina, ou que nem a gente fez lá em Ilhabela, lembrando que nós não estamos mais em Ilhabela, agora nós somos... Nômades. Nômades, né, Aline? Agora nós somos nômades ali. Então, sendo nômade, você experimenta coisas muito diferentes do que a gente experimentava lá na marina, na poita, né, Aline? Estamos 3 anos em Ilhabela, parado, no mesmo lugar, só de final de semana, de vez em quando que a gente saía. Exato. Com vínculo com a terra. Com compromissos em terra. Mas assim... Isso diminui a nossa vivência. Mas não na tira. Na navegada. Não tira, mas diminui. Não tira. Então assim, é válido morar no Bracuí, morar aqui em Paraty com acesso a uma marina. Super válido. Como foi válido também nosso tempo em Ilhabela. Mas é uma experiência diferente de viver que nem a gente está vivendo agora. Sem marina. Sem porto fixo. Semana passada estávamos em Angra, hoje estamos em Paraty. Outro dia a gente estava em Ubatuba. Então a pessoa liga e fala, ah, eu quero fazer um passeio com vocês em Ubatuba. Onde estaremos? Vamos ver a nossa agenda. Ubatuba só daqui 2 meses. E isso que está deixando a nossa vida mais saborosa. Mais saborosa. Ser nômade, realmente. Não quer dizer que daqui, sei lá, 2 anos a gente não vai falar, nossa, vamos parar um ano quietinho em algum lugar? Pode ser. Mas não é difícil. Acontecer. Eu acho que essa liberdade de poder escolher, ela é espetacular. E aí assim, isso depende muito mais dos seus compromissos em terra do que de qualquer outro fator, né, Miriam? Exatamente.
E quando tá chuva, dá pra brincar com tabuleiros assim? Dá, jogos? Dá. Truco. E truco? Truco, banco imobiliário, detetive e etc. E você? E posso falar uma coisa também? Às vezes, quando não tá com raio, dá pra escorregar lá em cima. É? Mesmo com chuva, vocês brincam lá fora às vezes? Sim. Às vezes até a gente entra no mar, a água fica quentinha. É? E pra quem quer reservar um final de semana com vocês, qual a antecedência recomendada? E se chover na data? Antecedência para reserva. Bom, até 2 dias antes, né? Normalmente a gente consegue organizar tudo. Preparar todo o barco, né? Preparar todo o barco. Mas a questão é muito mais ampla. É, quando se trata de barcos exclusivos, que nem o nosso barco, Guina, só tem um Guina para alugar. Então aí a antecedência é com relação à data. Se você chegar num carnaval da vida, um Réveillon, uma semana antes, falar, o Guina está disponível? É claro que não. Um feriado, se você vier em cima da hora perguntando, poxa, tá livre para esse feriado? Provavelmente a resposta vai ser não. Né? Eventualmente acontece um fim de semana que esteja livre e tal. Mas é importante reservar antes. Não, mas catamarã tem menos catamarã para se alugar, né? Exatamente. Então, se você quiser uma data em específico, olha, eu vou ter férias naquele dia. Gente, procure charter antes, reserva, né? E chuva. Hoje, por incrível que pareça, por coincidência, está chovendo. Está chovendo. E a chuva, ela não impede da gente fazer o passeio. Não, de maneira nenhuma. O mar fica até mais calminho nos dias de chuva. Cansou de fazer charter com chuva. As pessoas muitas vezes descem na praia, aproveitam, curtem bastante. O nosso barco dá esse conforto no dia da chuva, ficar tudo sequinho aqui no cockpit. É. Aqui, então, num catamarã, no caso do Guina, né, a chuva vai atrapalhar o quê? Vai atrapalhar a foto, no máximo. Ah, tirei uma foto... A cor da água, né? E tem gente que fala, ah, mas se tiver chovendo eu posso alterar a data? É uma coisa complicada, é aquela história, você tem um Guina só para alugar, né? A pessoa aluga um feriado e ela quer mudar a data porque tá chovendo, é pesado, é bem complicado pra gente. Claro, se tiver uma tempestade, previsão de uma tempestade, uma frente fria, algo muito severo, a gente reagenda, né? Normalmente a gente reagenda. Por conforto e segurança. Por conforto. Se bem porque que o barco vai chacoalhar pra caramba. Depende, né? Numa frente fria, normalmente. Depende, se tiver em lugar abrigado. No... teve uma, por exemplo, era uma das frentes frias mais bravas que iam ter. A gente chegou, ligou para a pessoa e disse, olha, vamos remarcar. A pessoa, não, eu quero muito ter essa experiência. E foi espetacular. A gente se abrigou, foi para trás de um local bem abrigadinho. Pegou uma emoção, né? O vento antecipou um pouquinho. Pegamos um ventinho de 40 nós com ele. Deu uns 40 nós aí. Então, assim, não tem por que não fazer o charter na chuva. Mas é claro, se a pessoa falar, meu, o que eu mais queria é aquele dia de sol azul e tal. Então a gente combina o seguinte, fala, olha, então não marca um feriado, deixa um fim de semana comum, que alguns dias antes do fim de semana a gente avalia se vai estar bom ou não, aí remarca se for o caso. Porque o que a gente mais quer é que a pessoa sinta feliz e aproveita, né? Tenha a expectativa realizada. E ó, ficou com calor? É só pular! Bom, então é isso. Se a pessoa quiser fazer parte de uma comunidade de amantes do mar, de pessoas que moram a bordo ou que sonham em morar a bordo, pessoas que eventualmente usam lanchas, trawlers e realmente amam o mar. São pessoas que são muito bem-vindas no Guina Club, né? Com certeza! Para ter essa troca, né? É. Essa proximidade de vocês com a gente. Troca bem legal. Não só com a gente, né? Com a gente e todos os demais associados e parceiros do Guina Club. Então a gente está falando aí em dezenas de outros barcos
que entraram, toparam fazer parte dessa ideia e participam com a gente dessa história. Caracolis! Eu queria ser feliz. Invento o mar, invento em mim o sonhador. Para quem quer me seguir, eu quero mais. Tenho o caminho do que sempre quis e um saveiro pronto para partir. Invento cais e sei a vez de me lançar. Nossa, quanta bolha!